a fost... Bă, de ce a fost... Eu v-aș putea de scuză că l-a fost. Bă, deci cum făcut pe mine? Nu, ok. Să nu poți, Make-up, put it by Welder. Make-up, Welder. Make-up, Welder. Bravo, și tu pe iar, nu-i plac. Aaaa, nu-i plac. Aaaa, nu-i plac. Aaaa, nu-i plac. Aaaa, nu-i plac. Não pode ir ali, não pode ir ali, não pode ir ali. Volta, volta atrás. Abre a palminha. Não mais, vai. Ei, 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 vai. Vai, escolhe isso que é diferente. Vai, tum! Mas até o pá, essa coisa é de... Foi no ano, um minuto. Pode, pode, pode. Isso aqui é um passo. Desculpa, mas faz o mais fácil. Aí, ó. Deixa um, deixa um, não dá um. Tu viste isto? Olha, vem cá, vem cá. Não antes disso. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai embora, é. Saiu, saiu, saiu. É na perna, perna, perna. Já foi. É de casa. Vamos lá, vamos lá. Vamos aqui todos. E eu que esticava aqui. Não é uma nossa. Não. Não é uma via de cena. Já passa à frente, não sei. Volta. Basta não ter metido o gol a ver do trabalho. Vem, vem que vem. Bora, bora, bora. Calma, pista 2, pista 2. Tranquilo, tranquilo, calma. Dá, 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 dá apoio, dá apoio, dá apoio. Vem, vem. Ganhe qualquer coisa. Chega lá, o Júlio, chega aqui. Ah! O homem está a 20 metros. O homem está a 20 metros, estou a chegar. Apanhou 50. Apanhou o Vimeca. Isto não pode ser. Vai ter qualquer coisa. Bora a bola, bora a bola. Pega, pega, pega. Pega, pega. Homem, homem. Abre, abre. Vai, vai, vai. Essa bola tens de pisar, essa bola tens de pisar. Desculpa, missa. Make up, make up. Não antes disso. É o da bola. Vai, ouve, quando a bola cai lá, só fica lá o Helder ou o Henrique. Não, o Kisa, mas quem é que vai dar apoio? Will? Posso fazer daqui? Podes? Confiar. Quem vai dar o fundo posto? É o Henrique. Pronto, podes mudar. Parece que está bem, está bem, atenção é boa. Parece que. Atenção é boa. Bruno, olha, atenção, deixa sair a bola primeiro. Ele não vai esticar, tem espaço, mas não vai esticar. Pronto, vem cá. Atenção lá à frente. Toca ele! Está aí, olha, está aí. Está show, está show! Ah! Nossa,
Alexandre, cai din timp toți. A bola saiu ali. Vou tentar parar. A bola saiu ali. Vocês saíram a turma da baixa. Boa! Não. Viva o controle. Anda lá, anda lá. Não sei o que é. Atenção, atenção. Pega mais, pega mais, pega mais, Bruno, isso! Já não sai! Olha fora! Vai lá. Deixa que aparecer, Henrique. Oh, se a bola não entra, não metas. Pode chegar? À frente dele, Luís. Estou em cima! Para cima, Kelder, para cima. Já estou em cima. Quantos gols? Distância. 6. Distância. Está muito longe, vá! Quebra aí! Quebra aí! Tá bom. Bruno! Volta aqui! Olha, quando é assim, para a cara! Não vou mais no pé! Não vou ficar em baixo no pé! Ei! Mais perto! Não, só um! Vai! Chega lá à frente. Olha, volta aqui. Fica para trás. Olha, quando a bola cai lá, Fundo! Vai!
Aquela falta, mas está. Ele acabou sem falta quanto tempo? Quem é que caiu? Por meu. Só me estou dizendo que não está. Não, às vezes é o posicionamento do corpo. Imagina, estou aqui na aula. Se eu der um passo para dentro, já deixar a linha de dentro. Fora não vai desligar. Se eu não vou continuar a desfogar mais, e certeza que quando eles contam na placa. Faz um bocado de posse. Faz um bocado de posse. Assim, já está? Aí é que a gente não vai rápido. Vai, Gui, vai, Gui. Desculpa acompanhar. Vai, Gui. Apoia. Bem feito. Vai. Olha, aí está. Onde é que era a frente? Vai mexendo, malta, vai mexendo. Parada que não.
Vem a Helder, vem a Helder, trabalhado. Tu tens que mexer. Ó, tu tens que mexer, senão não dá. São dois a já, não dá. Isso. Vai, vai, vai. Está aqui, está aqui. Isso, agora, agora, agora. Agora. Vai, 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 bora, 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 temos que jogar, temos que jogar. O resto tem que mexer, senão não dá. O resto tem que mexer, senão a bola cai no Helder, morre lá. Acompanha. Bola vai quicar. Isso, estou certo. Se é para ganhar, estou certo. Chega tu para tudo. Bruno, anda cá, marcado. Deixa o Nuno chegar lá à frente. Eu sou o meio, meio, meio primeiro. Isso. Calma, calma. Então, pode. Calma, calma, calma. Arranca! Para dois, isso. Assim! Está lá fora, está lá fora. Está lá fora. Tens dois, alguém tem que avisar.
Fica com ela. Vai ver se fala, Calma, calma. Deixa virar, velho. Calma, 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 calma
Ei, ei, ei! Bora, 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 continua lá! Ei,
Vai, acerta, acerta, anda lá, anda lá. Dá certo. Bora, joga! Bora, Bruno! Bora, Sobral! Meus pés, meus pés, meus pés, Fer! Fala, fala. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, Bruno, deixa vir. Ei, papo já. Olha, olha assim. Não, era para. Não, deixa vir, deixa vir, deixa vir. Deixa vir. Tá pronto, tá bom? Tá bom. Ah, ah, é. Está na lei, o colchão, velho. Malta, atenção às palmas. Agora, olha no chão, no chão. Toca no chão. Joga. Vai, vai, vai. Deixa. Vai, vai, Sobral, vai, vai. Mais perto, mais perto. Deixa o meio. Esquerda! Deixa o passo no meio. Mais perto dos outros. É! Acumulado assim, atenção. Com a bola lá em cima, amarelo. Mas esta é mesmo. Acumulado. Olha lá, fica falta. Repitável. Sei, cara. Acho que eu posso, faz falta. Fica falta. Rocha, tempo! Não, mete Rocha, tempo! Olha só para baixo! Um, está fácil! Deixa mais saltar na baliza, vamos! Um passo ao piso, está bom, está bem, está bem! Só saltar na baliza, vamos! Acho que está não sei se eu estou. Um passo, está bem! Se saltar, já pode se olhar. Vamos, comenta o guarda-redes, vamos! Eu já não fiz mais, tentar o mês! Vamos! Vamos! Sai, sai! Ei, puxa, puxa! Luís! Vai, vai, vai! A ver! Quanto falta? Quanto falta? 4! 10, 4! Sim, acho que é um mural.
O gajo fez bem, fez a quebra-se um pai e vai receber um homem. Para mim é que começou-se para a sua.